bem? Tô aqui fresquinha, que acabei de tomar um banho, amiga. Lavei o cabelo, como você pode ver. Estou aqui com essa toalha maravilhosa da Avon, pela Cintia Multimarcas. E hoje a nossa resenha também é de um produto da Avon, também é de mais um kit da Avon. Hoje nós vamos falar de um kit que foi lançamento aí, que é um kit para os pés. Então, já deixa o like do amor, se você gosta da Avon, se você gosta desse kit para os pés. Se inscreve no canal, sempre venho com resenhas, com produtos, produtos de caixa, maquiagem, acabados, tudo da Dona Avon. Então, se você gosta dela, já se inscreve, fica por aqui, tá? E vamos começar. Bom, acabei de tomar o banho, como vocês podem ver, estou bem tomada banho, tá? Desculpa aparecer com essa cara super lavada, não tô com nada no rosto, acabei de sair do banho real. Mas eu vim aqui assim mesmo pra vocês verem que o negócio aqui é real, realidade. E hoje, minha vida, o nosso vídeo vai ser sobre esse lançamento maravilhoso, que inclusive o esfoliante tá um pouquinho molhado. Ó, esse kit maravilhoso de abacaxi, ó, daquela linha Footworks da Dona Avon, que eu amo, sempre falo pra vocês que é uma das melhores linhas. Uma das linhas que eu mais gosto, né, da Avon, é essa Footworks. E vamos procurar ela aqui na nossa campanha 18, que a campanha tá valendo pra mim, ó. Com essa capa aqui maravilhosa. Vamos procurar ele aqui. Achei! Com propagandas maravilhosas. Lá na página 133, ó. Nova coleção, aqui está a coleção completa, que foi a luta para conseguir preencher essa coleção, porque esse spray sempre estava faltando, gente. Uma luta, mas conseguimos. Coleção nova! Cuidado completo com abacaxi e chá verde. A nova linha da Footworks traz cuidado completo com a fragrância de abacaxi e o frescor do chá verde. O desodorante, que é esse daqui, ó, que ele tem aí 100 ml, olha só esse daqui. Refresca, revigora e protege contra maus odores. Eu amo esses spray. Tudo que é spray de pé, eu sempre tô comprando aqui em casa, vocês sabem disso, porque eu acho que eles funcionam muito. Principalmente as crianças, né? Que é o seguinte, a gente lava meia, lava tênis, lava sola, lava tudo, gente. As crianças têm que ter pelo menos um pouquinho de lé, né? Não é legal. Eu uso sempre esses spray nelas também, porque eu acho que ajuda. E ele de R$19,99 está por R$13,99. Vem bastante produto, ó, vem bem cheio, tá até pesado. Desodorante para os pés com 10 ml de produto. O próximo seria a esfoliação refrescante, que é esse daqui, ó, que tá meio molhadinho porque eu já usei ele no chuveiro, vou falar para vocês sobre ele. Esfoliação refrescante, suaviza a pele ressecada com a fragrância fresca. Esfoliante para os pés, ele tem 90 gramas. Gente, eu acho que eles têm um tamanho muito legal, porque rende muito essas linhas aqui da Avon. Porque eles são grandinhos, sim, tá? Não acho ele que entra, porque ele rende muito, todos eles rendem demais. Então, eu acho ele um tamanho muito perfeito. E ele tá saindo por R$9,99, tá? Mas tem uma promoção aqui que eu já vou falar. Aí tem por último a hidratação para os pés. O creme, né? Que fala aqui, ó, hidratação para os pés. Hidrata com acabamento sequinho e toque sedoso na pele. Ainda não usei, então vamos testar aqui com vocês direto. Ele também tem 90 gramas, né? O mesmo tamanho do esfoliante, ó. Na verdade é a mesma embalagem, só muda aí mesmo o formato aqui do rótulo, né? Mas a embalagem é a mesma, no mesmo tamanho. Aí tem a promoção: leve esfoliante ou hidratante para os pés. Aí você paga dois, né? Os dois, esses dois aqui, ó. Por R$8,99 cada. Então você economiza aí um dinheirinho levando os dois, tá? Na promoção aí da campanha 18. Bom, eu uso a linha já tem muito tempo, né? Porque a linha também tem esses daqui, ó, que são super antigos na Avon. São aí, praticamente que inauguraram a Avon também, anos que faz parte da Avon. Também tem esses daqui, ó, né? Que é a continuação dos tratamentos que eu adoro. Só que isso daqui é uma linha nova, né? Que é a linha de abacaxi aí. Bem a cara do seu verão, que já tá chegando, graças a Deus, já estamos na primavera, o verão tá chegando. Então, quando eu olhei na revista, eu falei, nossa, deve ser aquela coisa bem fresh, bem gostosinho, bem verãozinho mesmo. Então, eu gostei muito. Eu sei que um deles eu comprei, que foi esse daqui, ó, o creme. E esses dois que me enviou foi a Cintia Multimarcas Maravilhosa, que tem uma loja muito boa, online, com coisinhas da Avon. O link dela tá aqui embaixo. Sempre tem promoções lá. Tudo que não tem no catálogo mais, que já saiu de catálogo, pode ser que tenha na lojinha dela. Então, é uma lojinha muito legal, com preços diferenciados, com baseada, sabe? Aquelas coisas que ela não quer mais. Ela vai colocando na promoção. Então, vale a pena vocês conhecerem o site dela, a lojinha da Cintia, com as coisinhas da Avon. E ela me mandou esses dois aqui, ó, que eu tô muito ansiosa. Vamos falar do esfoliante. Usei agora no chuveiro, acabei de sair do banho real. Usei no chuveiro e ele não tem cheiro de abacaxi, não, gente. Verdade, não achei. Ó, não achei cheiro de abacaxi. Sim, ele tem um cheirinho cítrico, tem. Ó, um cheirinho cítrico ele tem, mas não é de abacaxi. Tá, o cheiro é delicioso, lembra muito verãozinho mesmo.
É um cítrico bem gostosinho, mas não tem cheiro de abacaxi. Mas eu gostei muito do cheirinho dele. E ele esfoliou assim muito bem meus pés. Eu adoro, né, gente? Tudo que é de pé, vocês sabem. Quem me segue há mais tempo sabe que eu amo essas linhas de pé, porque o meu pé para ressecar é muito fácil. Então, como tá chegando no verão, a gente quer um pezinho bonitinho para ir à piscina, para ir à praia. Ótimo isso aqui, esse esfoliante, tá? Eu amei muito. Vou tentar mostrar para vocês mais ou menos. Eu acho que não vai dar para vocês ver as pedrinhas, ó, mas ele tem bastante partículas, ó. Dando pra ver mais ou menos? Tem bastante partícula. É uma partícula até que grossinha, sabe? Não é fino, não. É pro pé, né, amiga? É pro pé. Pra deixar aí o nosso pelezinho bonitinho, olha só. Tá? Ele tem assim umas pedrinhas. Deixa eu falar pra vocês, viu? Assim acho que deu pra ver melhor, ó. Vendo? Então ele esfolia muito bem. Toda vez que eu tô no banho, já aproveito, esfolio minha mão junto. É ótimo. Bom, como meu pé já está esfoliado, que eu esfoliei lá no chuveiro, tá? Eu não vou mostrar meu pé, não, gente. Eu não vou mostrar meu pé porque minha unha não tá feita, tá? Mas eu falando pra vocês, eu vou passando aqui, eu vou falando pra vocês o que eu tô sentindo, como é que tá sendo. Bom, agora vamos para o desodorante hidratante, ó. Que ele tá fechado ainda, ó. Não abri, só abri o esfoliante mesmo porque eu usei lá no chuveiro, né? Agora vamos para o desodorante hidratante para os pés. Vamos ver o cheirinho dele. Se é o mesmo cheiro do esfoliante? É o mesmo cheiro do esfoliante. Não tem cheiro de abacaxi, não. Mas tem um cheiro muito delicioso, cítrico. Nada a ver com abacaxi, mas é muito cheiroso, ó. Ele é meio. Ele não é transparente, tá? Ó. Essa corzinha aqui, ó. Ele parece ser um creminho fino, tá vendo? Ó. Um creme fino, não é um creme grosso, ó. Tá vendo? Óbvio que eu vou passar isso aqui no meu pé, né, amiga? Vou passar aqui no meu pé pra gente ver como é que é. Ele parece uma textura de sérum, sabe? Sérum. Ó. Tô passando aqui no meu pé, ele absorve muito rápido e lembra muito textura de sérum, tá? Já vou lembrando pra vocês. Vou acabar mostrando. Miga, muito gostoso. Absorveu muito rápido. Muito rápido, ó. Aquele pouquinho que vocês viram na minha mão, deu pro meu pé inteiro. Ficou maravilhoso. Ficou muito bem hidratado. Olha só, coisa linda. E eu amei. Vou passar no outro. Eu gostei porque ele tem uma textura bem fininha, sabe? Bem de sérum mesmo, por isso que eu gostei. No verão é bom assim, né? Ó, tô pegando esse tanto aqui. Vou colocar num. Eita, peguei o errado! Nossa, gente, nem pra vocês me avisar que tô pegando um creme errado. Ó, peguei o esfoliante, cara. Nem pra vocês me avisar. Que louca, mano. Do creme, ó. Vou pegar um tanto assim. Eita! Vou pegar aqui, ó. Um tantinho assim também, igual. Vou passar em todo o pé. Eu amei a textura dele, gente. É bem fininha. Muito boa, lembrou muito sérum, toque de sérum, ó. Tô passando aqui no meu pé. E ele deixa um geladinho, sabe? Um refrescante nos pés. Muito gostoso. Quando eu tô alguma viagem com uma coisa, eu esqueço do meu creme de corpo, de passar assim no, na perna. Eu subo esses cremes tudo pra perna, gente. E dá tudo junto com ele. Teve uma vez que eu esqueci. Pra penar, por causa do meu pai, esqueci meu creme de corpo. Mas aí eu uso só nas pernas, né? Não uso no braço. Ó, também hidratou muito bem meu pezinho, meu outro pé. Tá muito hidratado, muito bonito, ó. Vamos vocês ver? Eu amei de paixão. Acabei mostrando meu pé pra vocês, né? Não ia nem mostrar porque tenho vergonha. E por último, nós vamos testar agora o spray. Eu já uso, tá vendo? Vou pegar pra você o que eu tenho aqui. Ó, eu tenho esse daqui, tá vendo? Que inclusive, ó, acabou, não tem mais nada. Acabou essa semana, porque ainda tinha um pouquinho que eu usei, ó. Não tem mais, gente. Acabou. Então eu uso esse. A gente ama aqui em casa, a gente não fica sem. E agora vamos testar esse daqui. Será que ele dá um geladinho no pé? Porque esse daqui tem menta. E ele dá um geladinho, tá? Vamos ver esse daqui. Ai, gente, eu amo essas coisas. Vou espirrar. Que delícia, cara. Ai, que delícia. Ai, que cheiroso. Esse tem um cheirinho gostoso. É, um cheiro igual. Um cheirinho de fresco, sabe? Olha, secou rápido meu pé e ficou um geladinho também. Ai, eu amo. Vamos ler aqui atrás. O spray revigorante para os pés refresca, verdade. Desodoriza e revigora os pés. Com propriedade desodorante baseado em notas olfativas. É muito gostosinho, mas tem um cheirinho cítrico de verão. Eu amo usar essas coisas aqui, gente, principalmente.
Quando eu ando sem parar na 25 de março, quando eu ando sem parar no Brás, achei que em casa podre com meu pé doendo, eu corro fazer um spa de pés. E esse kit aqui da Avon é suficiente para você fazer isso, minha amiga. Põe o seu pé naquela coisa, naquela bacia de água, aí você coloca um pouquinho de vinagre se você quiser, mas para relaxar mais e deixa o pé descansando ali. Aí depois você vem, esfolia, sabe? Bem gostoso, bem com calma. E tiver alguém para fazer isso para você, melhor ainda, né, minha amiga? Melhor ainda. Mas se não, é você mesmo. Aí depois você vem com seu creminho, fazer uma massagem já ali nos dois pezinhos para descansar. Depois, quando você vem borrifando o spray, minha amiga do lado de casa, ele dá um alívio muito grande nos pés, sabe? Depois de uma massagem e você ainda borrifa, é muito gostosa a sensação. Acho que vale muito a pena esse kit da Avon. Nem preciso dizer que tá aprovado, né? Porque é uma linha que eu já uso há muito tempo, gente. É uma linha que eu uso há anos. Então, assim, a diferença era o quê? Era aquele de abacaxi, né? É um lançamento aí, uma coisa nova pro nosso verão. E eu amei o cheiro. Não tem cheiro de abacaxi, nenhum dos três. Não tem cheiro de abacaxi, coisa nenhuma. Mas o cheirinho dele é muito gostoso, muito refrescante, fresquinho, gostosinho, leve. O creme que eu amei, creme para os pés, que tem textura de sérum. Absorveu muito rápido, meu pé absorveu super rápido. Não ficou soltando aqueles negocinhos, sabe? Quando a gente passou um creme no pé, ficou soltando aquelas. Esfarelando o creme? Não. Porque ele tem uma textura de sérum. Tá? Então, por isso que não esfarelou. Eu amei demais. Ele também tem vitamina E, né? Ó, de abacaxi e chá verde com vitamina E. Então, tem vitamina E pra cuidar do pezinho. A esfoliação, que eu falei que é maravilhosa, que ela tem as partículas mais grossinhas. Então, ela esfolia muito bem os pés. Spray pra finalizar, né? Maravilhoso. A esfoliação, deixa eu ver aqui se tá marcando quantos dias da semana usar. Modo de uso: aplique nos pés com atenção especial nas áreas mais ásperas e secas. Massageie, enxague após a aplicação. Não fala, tá? Quantas vezes na semana, mas acho que dá pra falar todos os dias, gente. Eu largo esses negócios tudo no banheiro. Largo lá, esse daqui, né? Largo lá no banheiro e uso sim todos os dias, principalmente agora no verão, que eu fico mais de sandália, mais de chinelo, mais de havaianas. Então eu uso todos os dias pra ficar bem bonitinho, bem lisinho. E é isso, minha vida! Você já tem esse kit? Comenta aqui embaixo, meu amor. Se você já tem, se você quer ter, se conhece alguém que já tá usando, que tá gostando. A sua opinião também vale muito aqui nesse canal. Comenta o que vocês acharam. Eu aprovo 100%, muito maravilhoso esse kit. Mais um kit aí, mais um lançamento da Footworks, da Dona Von. Obrigada, Cíntia, por completar minha coleção Footworks de abacaxi. Não esqueça de ir na lojinha da Cíntia fazer uma visitinha pra ela, fazer sua comprinha. Mas no nosso Instagram também, tá tudo aqui embaixo, ó, os links do nosso Instagram, do meu e da Cíntia, pra você ir lá visitar. O da Cíntia é mais completinho, mais voltado pra vendas mesmo, então tem bastante dicas, bastante coisas legais, tá bom? Não esquece de deixar o like do amor se vocês gostaram do vídeo. Se inscreve no canal também, minha vida maravilhosa. Estamos aqui todos os dias da semana, segunda, sexta-feira, e vídeo extra aos finais de semana. Então, se inscreve, fica por aqui, tá bom? Beijão no coração maravilhoso desse mundo. E a gente se encontra amanhã, meu amor. Estaremos juntos novamente aqui amanhã, tá bom? Te espero. Beijo, até lá.